Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante, você está no canal The Vicious e hoje, caras, vamos continuar a nossa série de Suikoden 2. Agora finalmente conseguimos resgatar aí a Teresa, a prefeita, depois de alguns eventos bem interessantes no último episódio. Então, caras, bora continuar. Eu espero que vocês possam continuar apoiando, caras, deixando gostei logo no início do vídeo, isso realmente ajuda demais, canal. Se inscreva e ative aí as notificações, dessa maneira você não perde nenhum conteúdo. E se puder aí, se torne um membro do canal, cara, com R$2,99 você ajuda a manter aí os nossos RPGs diários aí, caras. E muito obrigado mesmo aí pelo apoio. Bora seguir então, cara, sem perda de tempo. Let's go, bora. Essa parte aqui tá ficando bem interessante, agora é a hora da fuga. Então vambora que tá cheio de soldado aí de Aitland. Eles querem nosso corpinho. Então vamos simplesmente metendo a porrada em todo mundo. Cara, que bicho rápido, hein? Jura? Eles têm ataque conjunto. Jura que eles têm ataque em conjunto. Sabe o quê? Cambada de inútil. Cambada de vagabundo. Beleza. Mete a porrada neles. Queima tanto. Toma ali. Porradão aí. Certo. Vamos seguindo aqui sem perda de tempo. Pra cima. Pra cá. Por mais que eu não goste muito dessa história de me obrigar a levar alguém no grupo, né? No caso, o Flick. O jogo deu umas mudadas em alguma coisa, né? Com essa história de convoi, né? Mas eu ainda não gosto muito dessa história do jogo te obrigar a levar alguns personagens, né? Porque tu tem tantos personagens pra tu recrutar. E no fim o jogo te obriga a levar alguns, eu acho meio complicado. Mas vambora. Mais soldados. Isso acontecia bastante no primeiro jogo, hein? Vambora, meter a porrada neles aí também. Bora. Estão muito fracos, cara. Eu tô bem forte nesse momento. Olha só a garotinha do Shoryuken, cara. Essa UA acaba é muito massa, cara. Pena que. É o problema de ter muito personagem também é que é difícil escolher qual que tu vai levar no caso, né? No caso aqui vai ser meio complicado de decidir, cara, porque tem muito personagem legal nesse jogo. Mais pra frente eu sei que tem alguns também. Pesmerga, cara, que era do primeiro jogo. Pesmerga é muito massa, cara. O Lucky realmente é um bom mago, né? Não dá pra negar isso. O Lucky realmente ajuda aí na equipe. Vambora. Subindo. Cara, esse caminho aqui eu já fiz 4, 5 vezes, cara. Que saco. Limpou o caminho do quê, cara? Xim! Rápido, minha dama! Vocês estão com tanta pressa? Cara, por que a gente não mete porrada neles? Eles foram capazes de nos deixar mais lentos, mesmo sem armas. Estou surpreso. De qualquer jeito, esse é o máximo que vocês irão. Não há fuga. Você é mal, mal, mal! Mal? Quem são vocês, crianças? Vocês sabem o quanto de problema que vocês me causaram? Desta vez eu vou mandar vocês para as execuções. Sim! Não se preocupa. Eu não vou permitir que eles passem, minha dama. Eu não irei permitir isso. Se você morrer, minha lealdade não está com. Com o trabalho de prefeito. Não com a casa de Wise Mill, mas com você, Lady Teresa. O que você está dizendo? Deixe isso comigo. Pelo nome da minha lâmina, eu irei proteger a Lady Teresa. Obrigado. Vamos, Ryo. Ei, eles estão fugindo! Rápido, sigam-nos! Eu não posso permitir que vocês façam isso com minha lâmina tarântula e com as habilidades na minha alma, eu irei derrotá-los. Quero só ver o que ele vai fazer. Ele é um ninja, ele? Vambora, caras. Agora abriu outra parte da floresta para nós estarmos investigate. E vambora. Eu achei que o Shin ia entrar na nossa equipe, hein? Mas pelo jeito não. Pode ser que mais pra frente, né? Ah, inimigos que a gente já conhece, nada demais. Vamos meter a porrada neles aí rapidão. Porque nós somos destes. Aí. Aqui temos um Puxois. Certo. Muita batalha aqui, hein, cara.
Daqui pra frente vamos começar a cortar quando as batalhas foram repetitivas, a não ser que sejam batalhas da história, né? Batalhas são tão rápidas que nem vale a pena cortar, né? É só tempo de edição mesmo. Nem vale a pena estar editando isso aí. É tão pouquinho que... É, essa batalha já valia a pena editar, né? Mas tudo bem. Vamos lá eliminar esses bichinhos. Bora. Tem muita batalha, hein, cara? Certo. Vindo, vamos ver se tem alguma coisa aqui. Temos mais um baú, Silver Hat. Descendo, depois eu equipo essas coisas tudo. Ah, vamos equipar agora, já estamos aqui mesmo. Por quê? Serve pra alguém? Não vou tirar essa parada que eu tô usando. Pesa mais 9, mas tudo bem, eu não vou botar não. Fui shows. Manguche. O que pode usar manguche? Silver Hat. Alguém pode usar Silver Hat? Finger. Ah, o Acaba? Acaba é minha querida. Iron Hammer. Tá, isso aí vai ser usado por alguém que saiba usar isso aí. Indo. Continuando. Bora. Caminho grande aqui. Caminho pra esquerda que não tem nada. Vamos descer aqui. Tem um item lá. Continuando pra baixo. E aqui, ó. A gente já viu que ele tem um item aqui. Quimera. Bora. Indo pra cá. Ela já acordou, já. Parece que conseguimos. Por agora, mas nós não podemos permitir que nossa guarda baixe até que chegamos no Castelo Vessius. Essas terras ainda estão controladas por Aitland. Pelica! Joey! Ryo, Nanami. Joey, por que você... Ryo, vou dar essa sugestão como um amigo. Saia da liderança do Exército Dragão e fuja. O que isso quer dizer? A vitória nesta guerra já foi decidida. Qualquer coisa que você faça agora é em vão. Você só irá prolongar o sofrimento. Você está... do lado do Luca Blight? Eu não irei permitir que Luca faça seu caminho com Aitland e a cidade-estátua. Então, você não tem razão para lutar, Ryo. Eu não posso apenas fugir. Joe. Ryo, você deveria começar a fugir. Perseguidores. Ryo, corra! Joey, o que é isso? Isso tem que ser uma mentira, eu não acredito. Joey, meu Joey, nosso Joey. Ele nunca seguiria ordens de Luca Blight, isso é tudo uma mentira. Vamos, Nanami. Não, não, eu odeio isso. Nós estamos finalmente com Joey. Adeus, Ryo. Eita, que deu ruim ali. O Joey, sei lá o que que tá vendo com o Joey, mas a gente vai descobrir, né? Seguindo, caras. Vamos embora pra cá. Descendo. Vamos. Muita batalha aqui, cara. Parece que conseguimos, mas nós não podemos descansar ainda. Vamos nos apressar para o Castelo Vessius. Algum dia... Bem, se não é o comandante. Alguns ratos devem ter passado por aqui. Você viu eles? Eu não vi nada. Entendo. Mesmo depois que um dos meus homens viu eles passando por aqui, você pode ser o comandante, mas você ainda é um novato. Sua Majestade Luca pediu para me manter ficar de olho em você, sabe? O que você pensa que ele diria se eu dissesse a ele uma pequena parte da informação?
para trás. Para Road. Nós estávamos aqui também. Ninguém suspeito passou por aqui. O que você está dizendo? Nós odiamos ver você fazer um falso relato por causa de inveja de um atual subordinado, agora que é seu comandante. Está certo. Nós estamos aqui para presenciar. Maldito. Você sabe que ainda há uma confusão acontecendo em Green Hill. Você não deveria ir para lá? Maldito. Tudo bem, vamos. Por quê? Por quê? Nós amamos Highland. É um país maravilhoso. Nós não podemos ficar parados e permitir que isso seja destruído. A única coisa que Luca Blight irá trazer é ruína. E isso não é nossa intenção. Isso seria magnífico deixar uma... Não seria magnífico deixar uma terra inutilizada depois de a guerra acabar, né? Joey Atreides, comandante do 4º Exército do Reino de Highland. Nós juramos nossa lealdade a você. Nós sabemos qual é o seu objetivo. Por favor, use-nos até aquele fim. Kugan, Cid. Sua decisão valente não será em vão. Obrigado. Será que esses dois aí não estão usando ele também, hein? Tá, cara, nossa missão agora é só seguir pra sua aqui, agora que a gente conseguiu fugir. O Rold, eu ainda quero ter a oportunidade de dar umas porradas nele, cara. Eu não esqueci ainda ele. Eu quero ter o prazer de meter a porrada nesse vagabundo. Mete a porrada nessa galera. Eita, errou, é, meu filho. Caramba, 285 ainda bate no outro ainda, pá. Caramba, Karate Kid é massa pra caramba, hein. A Karate Kid é muito massa. Vambora. O nosso objetivo é vir pra cá. Nós vamos recrutar mais uma personagem. Vamos descendo aqui. É muita batalha no cabelo de Shelba. Vou deixar ele aqui. Vamos entrar em Two Rivers. E aí, bros? Não quer entrar na minha equipe, né? Posso os negócios comigo? Ei, junte-se ao nosso grupo. Não. Eu não vou me unir a você. Isso nunca vai acontecer. Vai acontecer em uma hora ou outra, meu filho. Correndo! Vambora! Tá, vamos falar. Cara, a gente vai recrutar uma personagem agora muito legal, cara. Bora pra cá, descendo aqui. Vamos pra o distrito humano. Poderia olhar aqui se aparecer um item, né? Não ia machucar, né? Não é aqui a loja, cara. A loja é aqui, ó. Cadê a loja, pô? Aqui. Caramba, oxi. Pra cá. Vamos lá. Pra onde? Tem algum lugar aqui que a gente vai encontrar a Jeanne, cara. Ah, tá aqui ela, ó. Uhul! Lorde Ryo, faz muito tempo. Esta é minha profissão de verdade. Sobre as runas. Tem duas opções aqui, ó. Uhul, eu amo elas, é claro. Depois de tudo, trabalho é trabalho. Bom, vamos falar com ela que a gente quer ela na equipe. Tu não é nosso grupo? Bom, unir a seu grupo, se me quer unir a você, eu amaria. Eita! É, valeu a pena essa recrutamento aí, hein? Bem, eu tenho que pedir a senhorita Yuri para ficar no lugar por mim. Essa aqui, legal essa garotinha. Bem-vindo, Sr. Ryo. Jeanne muda sua cabeça tão fácil. Só não sei o que fazer. Muda de ideia, né? Tão fácil. Vamos descer aqui. Continuando. Vamos descer aqui. Aqui tem passagem? Não. Continuando aqui, caras. Vambora. Agora nós vamos pro vilarejo Kobold para fazer mais uma aquisição para nossa equipe. Descendo aqui. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam.
Certo. São 108 estrelas, né? Não é... Não são 30 estrelas, são 108. Então nós vamos passar muito tempo aí recrutando personagens, cara. Mas essa parte de Green Hill foi muito legal, hein, caras? Gostei bastante mesmo. Foi bem interessantinho, bem diferentinho. Vamos vindo pra cá. Subindo aqui. Certo. Vamos ver aqui se tem alguma personagem. Aqui, ó. Yuzu. Yuzu está com problemas. O que Yuzu deve fazer? O que aconteceu? Bem, Yuzu conseguiu fugir com sua... grande... sua avó, a ovelha. Mas a ovelha... ela foi roeu para as florestas. Agora Yuzu está com problema. Nós deveríamos se procurar elas para você? O que é verdade? Obrigado, senhor. Aham. A ovelha fugiu por aquele caminho. Yuzu irá esperar aqui. Por favor, ajude Yuzu, senhor. Ah, caras. Agora a gente simplesmente vai aproveitar e vai pegar... é aquela ali, a ovelha? Caramba, que ovelha gigante, hein? Você pegou uma ovelha. Só isso. Bem-vindo de volta, senhor ovelha. Agora, só mais dois. Eita. Tem dois itens aqui. Aqui é aquela parte do cavalinho que a gente não... aí, ó. Pegamos os dois itens que tem aqui. Já serviu, né? Mais alguma coisa aqui? Pegou uma ovelha. Oh, você é maravilhoso, senhor. Agora só falta uma. Beleza, vamos pegar outra aqui. Pegou uma ovelha. Yay, você é o mais legal. Obrigado, senhor. Obrigado, senhor. Mas, mesmo assim, Yuzu ainda tá com problema. A ovelha foi pra floresta, porque ela estava com fome. Eu não sei onde vovó está. E eu preciso levar as ovelhas pra algum lugar seguro. Levem elas lá pra meu castelo, pô. Verdade, eu não posso levar... eu posso levá-las pra sua casa sem vovô? Eu não sei o que mais fazer. Obrigado, senhor. Aê. Yuzu se uniu ao grupo. Sabe-se lá o que, que ela faz, né? Hã? Castelo Vício? Sim, eu sei onde ele, aquilo é. Todo mundo sabe. Vamos, ovelhas. Vocês podem comer quanto quiserem. Lá vão as ovelhas. Boa, mais uma recrutada. Certo, caras? Agora a gente vai ter uma recompensa por não ter aberto aquele baú, caras. Vambora. Indo pra cá, nós vamos pegar todos os itens que eu deixei pra trás aqui, se lembram? Eu deixei um monte de item. Mas primeiro nós vamos pegar a personagem que tem aqui, depois a gente pega os itens. Caramba, esse lugar é grande pra caramba. Eu não tô perdido, né? É, aqui tem os itens, mas eu não vou pegar nada sem pegar a... sei lá, Lambi, o nome do personagem. Ah, tá aqui, ó. Pegou o Lambi. É isso? Certo, agora a gente pode pegar os itens que eu deixei aqui nessa floresta, ok? Bugadão, não. Aproveitar e vamos pegar os itens, né? Já que eu deixei os itens aqui. Só eu localizar o caminho certo, né? Lá pra cima que vai ter o item. E aqui... aqui é o lugar bom pra ganhar Fire Emblem também, né? Necklace. Uma porcaria também, né, cara? Bora. Bora lá. Let's go. Esse aqui já é o caminho perto do... a parte do cavalão lá, não é não? Vou ver aqui. Indo. Aqui é a parte do cavalo, né? Que a gente já pegou os itens aqui. Unicórnio, que seja, cavalo. Blá, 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 blá. Opa, sim. Ah, o que foi isso? Eu sinto como eu estou sendo chamada. Eu, hein? Não entendi o que aconteceu aqui, mas tudo bem. Deve ser alguma coisa pro futuro, hein? Vou voltar aqui, pegar os itens que faltou. Correndo de volta. Bem que os itens dessa área são uma droga, né? Mas tudo bem, a gente vai pegar. Seguindo. Vambora, let's go.
Por algum motivo, se eu pegasse um baú que tem aqui, sem ter feito a... Aqui eu tô voltando já. Caramba, que labirinto de floresta é esse, cara? Vou pegar aqui esse item aqui. Se eu tivesse pegado um baú aqui, cara, eu não poderia ter pego essa ovelha que eu ainda não sei pra que serve, mas tudo bem. Bora. Mais um necklace. Vou vender isso aí tudo, não sei pra que serve. Ah, nem um Fire Emblem, hein? Caramba, que bando de pão duro. Nem um Fire Emblinho. Aí, esse baú aberto. Putz, que bug feio, hein, cara? Parece que foi mal portado o jogo, né? Certo, cara. Agora a gente pode voltar pro Vicious Castle. Beleza, vambora daqui. Aí fora e voltar pro Vicious Castle. Let's go! Certo, vamos seguindo por aqui. Seguindo o nosso caminho, ainda temos tempo de vídeo pra isso. Vambora, vambora. Lá devolver as nossas coisas. Indo. Aqui pra frente, caras, parece que a cada meia hora aparecem as batalhas de culinária lá no castelo do Vicious, né? Então eu vou ficar fazendo, nem todas eu vou mostrar pra vocês, certo? Porque senão vai ficar muito repetitivo. Vamos pegar aqui o nosso barco e cair fora daqui. Bora. Let's go. De volta pro nosso castle. Headquarters. Agora que nós temos a nossa Teresa junto com a gente. Vamos por aqui. Entrando aqui. Bora. Vamos lá no salão principal, né? Sem fazer caminhos aleatórios, vamos seguindo direto para onde tem que ir. E agora a gente já tem uma garotinha para fazer as nossas runas aqui no castelo. Isso já é muito bom. Tem alguma coisa aqui? Ó, esse place manda, esse lugar manda. Esse castelo é muito legal. Humanos, kobolds e alados, todos lutando juntos. Isso é ótimo, Chaco. O melhor, Rikimaru. A comida aqui é ótima, a melhor. Prova, faça alguma coisa. Com todos esses vilarejos e fortes aparecendo, é difícil manter meu mapa em dia. Por favor, acabe com essa guerra louco. Templeton. Alguém tem essa música? Eu quero escrever uma carta pra Flick. Como é que é essa música? Lord Flick, você é um amável como uma estrela nos céus, de Nina. A Nina também tá aqui. Lemos tudo, vamos seguir pra cá. Vamos ver o que vai acontecer. Conseguimos voltar com a Teresa, hein? Missão completa. Excelente trabalho, Lorde Ryo. E isso deve ser Lady Teresa. Bem-vinda ao Castelo Vicious. Sim, obrigado, mas eu gostaria de ficar sozinha agora. Eu quero um tempo para pensar. Lorde Teresa? O cara tá vivo, rapaz! Shin, você está vivo! Nós fomos capazes de fugir da confusão da cidade. Havia muitos caminhos secretos em Green Hill. Você conseguiu! Eu estou tão feliz! Peter, eu estou impressionado. Tirando o Shin de lá, foi uma conquista em tanto. Ah, foi apenas Shin. Senhor Flick! Hã? Senhor Flick, eu pensei que talvez o jeito que eu agi, eu estava sendo uma perturbação para você. Mas eu sei agora que eu simplesmente tenho que estar ao seu lado. É nosso destino, isso é porque eu segui Fitcher. Eu não serei uma perturbação. Aquilo me lembra, eu fiz o jantar pra você. Se apressa, sua sopa está ficando fria. Se ferrou, cara. Lorde Ryo, por favor, tente descansar um pouco hoje. Missão cumprida. Vamos no nosso quartinho. Ryo, não consegue dormir? Vamos lá, você tem que dormir. O que você fará se você ficar doente? Ela vai ficar ali, jura? Ryo, não consegue dormir? Vamos lá, você tem que dormir. Quero, mulher. Bora. Dormir, então. Então você conseguiu tomar Green Hill como prometeu.
Vejo que você é mais do que apenas conversa. Gostei disso. Obrigado, meu senhor. Bem, eu manterei a minha palavra também. Me diga o que você quer. Sim, meu lorde. Eu quero a sua irmã. Precisa de Dilia, como minha esposa. Dilia? Minha irmã? Seu pequeno punk. Você tem culhões, hein? Você gostaria de remover a sua cabeça... Você gostaria de remover a sua cabeça dos seus ombros com esta lâmina? Não, meu senhor. Mas eu sei que sua majestade não pega um juramento de leve. E também, eu tenho uma ideia. O que é? Fale. Se eu não gostar, eu prometo que eu irei cortar a sua cabeça. Mas eu não devo falar em frente de tantos. Você entende o que eu quero dizer? Sim, sim, compreendo. Venha para o meu quarto depois e me diga essa sua ideia. É melhor você não estar gastando meu tempo precioso. É claro. Caramba, o cara... O cara é... Jogou um preço alto, hein? Bom dia, Ryo. Há outra reunião hoje. Lord Victor e Shu já estão esperando. Beleza. As coisas finalmente se aquietaram um pouco, né? Cara, a gente vai fazer o seguinte, nós vamos terminar esse episódio por aqui. Eu sei que às vezes não deu um episódio muito grande, devido aos cortes aí das batalhas. Mas a gente fez muita coisa, muita história, espero que tenham curtido. Não esqueçam de deixar o gostinho para apoiar, se inscrever se for novo por aqui. E ativar as notificações através do sininho, pelo do cachorro voando por aqui. Vou ficando nessa, caras. Valeu e até o próximo episódio de Suikoden 2. Falou!